gente nobre, seja bem-vindo ao canal LiveSense Chic, certo? Hoje nós vamos resolver a parte orgânica do exame do UEM 2023, Química 1 2023 de novo, certo? Eu levei muito tempo esse exame, na verdade está sendo resolvido desde ano passado. Na verdade é que eu andei muito ocupado, eu teria terminado de resolver esse exame já faz tempo, mas eu andei muito ocupado. Já tinha faculdade, tinha trabalho, já tinha o que, família. Era tanta coisa aqui, pá. Epa, infelizmente, então fui postando aqui, então acabei esquecendo desse exame. Mas parece que isso aí não faz parte da aula de hoje. Hoje nós vamos resolver questões orgânicas, certo? Então aqui nós temos muitas questões orgânicas. Na verdade, aqui avaliaram muitas questões orgânicas neste exame. É a partir mesmo do número 67 até número 80. E quando a gente faz cálculo, são quantas questões? De 67 até 80. E faz lá cálculo aí, depois deixa nos comentários que vai falar. Mas deixa-me contar rapidamente. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 questões orgânicas. Esse exame tem 40 questões, 14 questões orgânicas. Implica que nós estamos a falar de 7,5 valores. É uma nota preta mesmo, que pode vir te ajudar a admitir. Então, melhor não desprezar. Então, você tem que ficar preparado. Vê essa resolução, deixe seu comentário. E pronto, qualquer coisa, estou aqui. Vamos lá resolver o número 67. Pertence à função álcool e ácido carboxílico, respectivamente. Então, nós queremos substâncias que pertencem à função álcool e substâncias que pertencem na função, à função carboxílico, respectivamente, destas funções aqui. Então, nós temos que ir para descobrir álcool e ácido carboxílico, nós temos que obedecer um certo padrão. Sabemos que ambas funções são oxigenadas, mas sabemos também que o álcool só tem um oxigênio e o ácido carboxílico tem dois oxigênios. Então, as formas que devem representar o ácido carboxílico devem, em condições normais, apresentar pelo menos dois oxigênios. Caso de uma forma resumida, já dá para eliminar, porque eles pediram ácido carboxílico e álcool respectivamente. Esse não vai ser ácido carboxílico de jeito nenhum, porque só tem um oxigênio. Esse também não vai ser. Esse também não vai ser, certo? Ou a nossa alternativa vai ser D ou E, porque são essas duas alternativas que apresentam dois oxigênios. Agora só falta saber se esses senhores aqui são álcoois ou não. Mas ok, vamos entender uma coisinha muito interessante aqui. Os álcoois são derivados dos alcanos, quer dizer que a forma geral dos alcanos que é ser NH2N mais 2. Depois de você anexar um oxigênio, será a forma de um álcool. E os ácidos carboxílicos são derivados dos acenos. Significa que se você ter aqui CnH2n, acenos é H2n, e colocar aqui os dois oxigênios, terás um ácido carboxílico. Então podemos fazer isso com um teste muito rápido. Olha só, já eliminamos essa alternativa, essa e essa. Só ficamos com essas duas por analisar. Então, analisando isso, observemos aqui. Dizem que quando nós temos dois carbonos, é ácido carboxílico, não é? Ácido carboxílico vai com acenos, quer dizer, vai com radicais de acenos, depois daqui sentar dois oxigênios. Olha só, nós temos dois carbonos, tem dois carbonos, vamos ter quantos hidrogênios? Olha só, se eu colocar aqui 2, 2 vezes 2 dá 4. Sim, depois dois oxigênios. Então, claramente, essa fórmula aqui da linha D é um ácido carboxílico. Agora, vamos testar se essa fórmula aqui é de um álcool. Para testar álcool, eu já disse que álcool são derivados dos alcanos. Nesse caso, se eu levar aqui, é 2, irmão. Põe 2 aqui. Fica 2 aqui, 2 vezes 2 dá 4, 4 mais 2 dá 6. Então, bate essa fórmula aqui com do álcool. Essa aqui é etanol, nesse caso. Então, a nossa alternativa certa é a alternativa D, se nós quisermos responder isso com a facilidade. Nesse caso, representando as estruturas, só para nós termos tipo, certeza do que nós estamos a dizer, mas nós já temos toda a certeza. Com essa esperteza aí, nós já aplicamos aqui, já temos a resposta certa. Então, vou representar essa estrutura aqui, dizendo que é um ácido carboxílico que tem dois carbonos. Olha só, é só colocar os dois carbonos, colocar aqui o radical ácido, que é OOH. Então, recordando essa parte aqui, isso aí, quando eu digo aqui OOH, isso aqui é carbonilo ligado ao grupo hidroxilo. Então, olha só, depois conectamos aqui a cadeia principal. São quatro ligações. O que está acontecendo aqui são quatro ligações complexas. Quer dizer, falta essa aqui para ser um quê? Para serem quatro. Vamos completar logo a tetravalência. Essa aqui tem um traço, falta ali 3. Então, nesse caso, quanto é a quantidade? Vamos ter 3 mais 1 dá 4. É isso, nós temos aqui 2 carbonos e 4 hidrogênios e 2 oxigênios. Certo? Então, representando a forma de um álcool, mas aqui tem 2 carbonos. Então, se eu colocar aqui os 2, 1, 2. O álcool tem um grupo hidroxilo. Podemos ligar nesse carbono aqui. Então, só conectamos os outros. Aqui faltam 3 ligações. E aqui faltam quantas ligações? 2. Quanto é lá? 3 mais 2 dá 5. E 5 mais 1 dá 6. É isso que nós temos aqui. Então, a nossa alternativa correta praticamente é a alternativa
Não é essa aqui, porque essa aqui não vai bater com a qualidade do álcool. Se nós temos 3 carbonos em condições normais para poder sair álcool, aqui vamos pôr aqui 6, 6 mais 2 dá 8. Deveria ter sido 8 hidrogênios aqui, infelizmente, certo? Então espero que você tenha percebido muito bem a resolução desta questão número 67. Vamos agora responder à questão número 68. O Ministério da Saúde adverte: fumar pode causar cancro de pulmão. Um dos responsáveis por esse mal causado pelo cigarro é o alcatrão, que é correspondente a uma mistura de substâncias aromáticas, entre elas o benzeno, naftaleno e antraceno. Uau! Afinal, esses compostos aromáticos são um pouco românticos mesmo, até causam problemas de dependência. Ok, deixa lá, isso aí é uma brincadeira das crianças. Então, observando aqui, as formas moleculares dos 3 hidrocarbonetos citados são respectivamente, não seguindo as formas moleculares do benzeno, do naftaleno e do antraceno. Então, aqui nós podemos contar mentalmente, mas é bom nós representarmos a estrutura, mas aqui a questão é só contar, saber quantos carbonos cada um tem e quantos hidrogênios cada um tem. Então, aqui resolvendo com um truque que é esse. Presta atenção como é que nós vamos fazer isso. O benzeno é uma estrutura de carbonos que tem ligações duplas alternadas. Muito bem, representando o benzeno aqui, dá para ver que o benzeno é essa estrutura aqui. Mas com essa estrutura aqui é muito difícil de ver. Só podemos saber que aqui só temos 6 carbonos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Representando a estrutura mesmo racional do benzeno, podemos fazer o seguinte: 1, 2, 3, 4, 5, 6. O que nós temos que fazer aqui? O benzeno tem ligações duplas alternadas. Simples aqui, dupla. Simples aqui, dupla. Simples aqui, dupla. Então, vamos completar a tetravalência de todos os carbonos. Aqui tem 1, 2, 3, falta-lhe 1. Então, cada sítio vamos meter um hidrogênio de modo a completarmos a tetravalência. Certo? Tetravalência, mas aqui o carbono faz 4 ligações na cadeia carbônica. Então, aqui nós temos na forma molecular que é C6H6. Esse é o nosso benzeno. É C6H6. Temos 6 carbonos e temos 6 hidrogênios. Agora vamos representar o outro, que é naftaleno. Naftaleno tem isso aqui. São 2 estruturas de benzeno que estão condensadas. Nesse caso, está assim. No naftaleno, a coisa está assim. Está muito feio. Queremos saber quantos carbonos, quantos hidrogênios o naftaleno tem. Então, nós podemos conectar o outro anel aqui. Há uma necessidade de tirar um hidrogênio aqui para podermos conectar. Certo? Porque para podermos respeitar a tetravalência, se você colocar um traço aqui, faz aqui. Tá, mas tem 5 ligações para esse carbono. Nós combinamos que o carbono só faz quantas ligações? 4 ligações, então não dá. Teremos que diminuir esse hidrogênio aqui. Então, de onde nós vamos fazer a conexão? Teremos que retirar o hidrogênio. Então, teremos o que aqui? Teremos isso, certo? Esse carbono e esse carbono. Então, também temos que respeitar aquele assunto. Sabemos que o benzeno faz ligações duplas alternadas, mas aqui, infelizmente, não vai dar certo. Porque se nós colocarmos aqui simples, dupla. Se você colocar dupla aqui, vai violar a tetravalência. Simples aqui, também não... Aqui tá bom. Depois dupla aqui. Vamos colocar dupla aqui. Simples aqui, dupla. Então, nesses sítios aqui, dá, certo? Então, faltava esse carbono aqui. Nesses sítios aqui, dá. Então, só completar a tetravalência nesse caso aqui, falta ali 1, certo? Aqui 1, aqui 1, aqui 1. Então, temos quantos carbonos? Aqui acabamos tendo quantos carbonos? Aqui eram 6, 7, 8, 9, 10. Já temos 10 carbonos. Quantos hidrogênios nós temos? Olha só, aqui é 1, 2, 3, 4. Então, 5, 6, 7, 8. Estamos juntos aqui? Aqui tínhamos 2, tivemos que meter 4. Tiramos 2, metemos 4. Aqui eram 6. Então, nesse caso, 6 menos 2 mais 4, é só fazer esse tipo de cálculo. Que é o quê? É 6 menos 2 mais 4. Então, isso nós fizemos. Muito bem. Então, isso aqui vai nos dar quanto? Aqui vai dar 4. Aqui, 4 mais 4 dá 8. Então, esse é 10H8. Queremos agora representar o antraceno. A ideia é a mesma, certo? Teremos que tirar esses hidrogênios aqui para poder conectar o antraceno. Então, fazendo isso, vamos ter o quê aqui? Vamos ter esse carbono, esse outro, depois disso aqui, certo? Então, para mim, sabemos que todos vão ter simples. Então, aqui é simples, dupla. Simples, não dá para colocar aqui, certo? É simples, dupla. Vamos colocar aqui, simples, dupla. Então, completando a tetravalência, teremos o quê? Teremos aqui um carbono, um hidrogênio, um hidrogênio, um hidrogênio, um hidrogênio. Tivemos que tirar de novo 2 e adicionar o quê? 4. Então, o cálculo que nós estamos a fazer, esse aqui é 6 menos 2 mais 4 menos 2 mais 4. Então, esse tipo de cálculo aqui, então, calculando aqui, nós teremos aqui. Aqui dá 4 mais 4, isso aqui dá 8. 8 menos 2, isso aqui vai dar 6. E 6 mais 4, isso aqui vai nos dar
10. E se conectar o outro também, teremos que tirar 2 e acrescentar 4. Então, esse tipo de coisa. Então, as três formas que temos aqui, quantos carbonos nós temos aqui? Olhem só, temos aqui já tínhamos 10, 11, 12, 13, 14, certo? Então, temos aqui 14. E quantos hidrogênios nós temos? Temos 10 hidrogênios. Isso aí nos encontramos em que opção? Vamos espreitar muito bem para não cairmos no erro, certo? Então, observando aqui, C6H6, C10H8, C14H10. Isso nós encontramos na alternativa D. Cuidado, cair nas outras alternativas. Tem que contar muito bem as quantidades. Estamos juntos, né? Agora vamos responder o número 69. Eu espero que você tenha percebido muito bem a resolução dessa questão aqui, certo? Então, espero que você tenha percebido muito bem. Deixe-me representar a estrutura do número 69 para nós discutirmos melhor, certo? Então, muito bem, temos essa estrutura aqui. O que nós temos que responder aqui? Olha só, eles dizem que o inseticida de cloro de fenil-tricloroetano, DDT, cuja fórmula apresenta fórmula estrutural E. Então, nesse caso, nós temos aqui, na alternativa A, 3 carbonos terciários. Vamos ver aqui nessa fórmula aqui, nós temos 3 carbonos terciários. Vamos averiguar se isso é verdade, se aqui nessa fórmula aqui temos 3 carbonos terciários. O que é carbono terciário? Carbono terciário é aquele carbono que está ligado a 3 átomos de carbono, certo? Aqui, cada vértice, nós temos que estar ciente que cada vértice tem carbono. Exceto esses vértices aqui já colocaram cloro. Estamos juntos, né? Então, nesse caso, nesse vértice aqui, estamos a assumir que tem carbono. Nesse vértice tem carbono. Nesse vértice temos carbono. Nesse vértice temos... Assim como nos outros vértices, temos carbono. Certo. Vamos analisar se nós temos 3 carbonos terciários nessa cadeia aqui. Por exemplo, esse carbono aqui. Esse carbono está ligado a que átomo de carbono? Olha só. Esse aqui está ligado a esse carbono. Certo? Então, esse carbono aqui que eu estou a referir agora, esse carbono, podemos chamar de A. Esse carbono é um carbono primário, porque só está ligado a esse átomo de carbono. Esse carbono é primário. Então, o carbono A é primário. Vamos analisar esse carbono aqui. Podemos chamar de B. Esse carbono está ligado a esse carbono primeiro, está ligado a esse carbono segundo, está ligado a esse outro carbono terceiro. Então, o carbono B, nesse caso nós chamamos de B, ele sim é terciário. Ok, eles disseram que temos 3 carbonos terciários nessa cadeia. Vamos continuar a analisar. Esse carbono aqui, vamos analisar esse aqui, está ligado a esse 1, está ligado a esse carbono 2, está ligado a esse carbono 3. Encontramos outro terciário. O carbono, esse aqui vamos chamar de C. O carbono C também é terciário. Já encontramos outro. Automaticamente esse aqui, D, também vai ser terciário. Então, é verdade que estão a dizer aí na alternativa A, nós temos 3 carbonos terciários. Isso é verdade. Será que não temos outros terciários? Vamos analisar com calma. Esse carbono aqui, por exemplo, esse carbono aqui, está ligado aqui, carbono, está ligado a esse carbono, está ligado a esse carbono. É secundário. Estamos juntos, né? Esse carbono também é o mesmo, é secundário. Se nós analisamos isso aqui, está ligado a esse é secundário. Esse carbono está ligado a esse, é secundário. Então, nós temos 3 carbonos terciários. Isso é verdade. Temos 3 carbonos terciários. Isso logo nós encontramos em que alternativa? Alternativa A. Quero analisar as outras. Dizem que só temos carbono secundário. Se temos terciário aqui, não dá certo. B está errado. C, o carbono. Temos um carbono quaternário aqui. Pelo que eu vi, não cheguei a ver nenhum quaternário. Vamos analisar aqui D. Somente carbonos primários. Isso aí é uma pura mentira. Aqui está cheio de secundários aqui. Ok? Então, isso aí também é uma mentira. E é somente um carbono terciário. Uau! Então, dizem que só temos um. Nós temos 3. Encontramos 3 carbonos terciários. Muito bem. Então, podemos passar para o número 70. O gás líquido feito de petróleo GLP, certo? É uma mistura dos gases propano C3H8 e butano C4H10. Logo, esse gás é uma mistura de hidrocarbonetos da classe dos... Temos aqui propano, temos aqui butano. É uma classe de hidrocarbonetos que pertence à função dos alcanos, certo? Esses dois são alcanos. Propano e butano são gases que nós usamos na nossa cozinha para confeccionar os alimentos. Então, vamos passar para o número 71, nem tinha tanta coisa nesse número 70. A borracha natural é um líquido branco e leitoso, extraído da seringueira, conhecido como látex. Interessante. O monômero que origina a borracha natural é o metil 1,3-butadieno, do qual é correto afirmar que... Já nomearam esse composto aqui para nós. Nós só queremos afirmar alguma coisa acerca desse composto aqui. É correto afirmar o que acerca desse composto? Uma maneira aqui na alternativa A. É um hidrocarboneto de cadeia saturada e ramificada. É saturada quando tem dupla ligação entre carbonos. Isso aqui tem dupla ligação entre carbonos. Logo, a alternativa A chupa na hora. Vamos ler B.
é um hidrocarboneto aromático. É aromático quando forma anel. Tal como, por exemplo, esse aqui é aromático. Sim, tem ligações duplas alternadas. Formou anel, sim. É aromático, esse aromático. Esse aqui. Então, está entendendo, né? Aromático são esses compostos que nós já precisamos da enzima. Então, B também chumba. Vamos ler C, imediatamente C. Tem forma molecular C4H5. Vamos analisar isso. Dizem que aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5. Dizem que temos 4 carbonos. Ah, isso não é verdade. Só de contar carbonos, 1, 2, 3, 4, 5. Então, chumbou a alternativa C. D. Apresenta 2 carbonos terciários, 1 carbono secundário e 2 carbonos primários. Uau! Isso temos que analisar. Dizem que apresenta 2 carbonos terciários. Esse carbono aqui está ligado a esse, é primário. Esse carbono está ligado a esse é secundário. Terciário. Esse carbono aqui está ligado a esse é secundário também. Esse aqui é primário, porque está ligado a esse. Então, pelo que eu vi aqui, logo a alternativa D também chumba. Então, fica E, não tem como. Fica E mesmo. É um hidrocarboneto insaturado de fórmula C5H8. Temos 1, 2, 3, 4, 5. Ok, 5 carbonos. Quantos hidrogênios? 2, 5, 6, 8. 8 hidrogênios. Não é isso que escreveram aí? É, C5H8. Então, a alternativa certa é a alternativa E. É a alternativa E, por obrigação. Não tem como. Vamos aqui responder a questão número 72. Nós temos aqui uma estrutura muito interessante, certo? Vou desenhar aqui. Aqui colocaram ligações duplas alternadas. Caso ele não tenha subscrito no nosso canal, se subscreve. Então, se não quiser colocar as ligações duplas alternadas, vou colocar anel. E desfrute das melhores aulas que o nosso canal pode oferecer. Ok, certo. Eu tenho aqui esse composto aqui. Certo, eu disse, vou colocar anel logo de uma vez, porque já percebi. Ligações duplas alternadas. Estamos a falar do quê? Estamos a falar do benzeno. Então, dizem aí. Em relação a esta molécula, podemos afirmar que os grupos funcionais ligados ao núcleo aromático correspondem às funções. Então, quais são as funções que estão ligados aos grupos aromáticos? Nesse caso, a esse, ok, aos grupos aromáticos, isso que eles dizem aqui. A um núcleo aromático, essas funções estão ligadas a um núcleo aromático, como é que se chama? Acontece que quando nós temos hidroxilo ligado a um anel aromático, nesse caso, estamos perante a um fenol. Esse aqui é um fenol. Olha, há uma diferença entre álcoois e fenóis. Enquanto que os álcoois temos radical ligado ao grupo hidroxil. Estamos a falar, por exemplo, de CH3, CH2, essa timitose. Vou parar aqui, CH3 ligado ao grupo hidroxil. Estamos esperando o quê? Estamos esperando um álcool. Então, isso aqui já é um fenol. Por quê? Não é anel aromático aqui. Aqui é anel aromático, então é fenol. Aqui não, aqui é álcool, porque isso é um radical. Eu espero que você tenha percebido muito bem a diferença de álcoois e fenóis. Ok, muito bom. E essa função que nós temos aqui? Olha, aqui nós temos uma situação de carbono ligado ao oxigênio, depois está ligado aqui ao CH3. Esse outro carbono é esse que estou a referir aqui. Separaram oxigênio entre carbonos. Quando estamos numa situação de separação de oxigênio entre carbonos, estamos perante a éter. Isso aqui é éter. Isso aqui nem vamos discutir muito. Temos carbonilo na extremidade. Carbonilo na extremidade, estamos perante a um aldeído. Posso representar assim ou posso representar assim? Erxó. Tanto faz. Isso aqui é aldeído. Isso aqui é aldeído. Então, aqui nós temos que a nossa opção correta é fenol éter aldeído. Isso nós encontramos na alternativa B. Vamos responder agora o número 73. A reação de propeno com brometo de hidrogênio obedece propeno. É um arseno. Isto é reagir com o que? Com brometo de hidrogênio. Os arsenos, assim como os arsenos, efetuam reações de adição. E nessa adição, nós temos que seguir a regra do Sr. Markovnikov, que diz que o hidrogênio vai no carbono vizinho mais hidrogenado. Posso representar uma reação só para nós podermos ter noção do que eu estou a falar aqui? No caso aqui, eu vou representar essa mesma reação que está sendo referida aqui. Então, dizer propeno com brometo de hidrogênio. Então, propeno a reagir com brometo de hidrogênio. Desenhando aqui o propeno, nesse caso, o propeno tem 3 carbonos, ok? Então, temos dupla ligação, porque esse senhor aqui é um arseno. Nesse caso, temos que completar o tetravalente. Esse aqui são 2 ligações, faltam 2. Aqui é 1, 2, 3, 4, já está completo. Essa aqui também já está completa. A reagir com brometo de hidrogênio. Brometo de hidrogênio é uma forma de ácido bromídrico. Então, nós temos aqui esse composto aqui. Aqui a ideia é adicionar hidrogênio e adicionar o bromo. Os dois têm lugar nessa substância, porque os arsenos efetuam reações de adição. Por que efetuam reações de adição? A ideia é quebrar uma ligação, certo? E tornar isso saturado. Então, nós temos que hidrogênio ou vai entrar aqui ou vai entrar aqui. É nesse caso que temos que seguir uma regra chamada de regra de Markovnikov. O hidrogênio vai no carbono vizinho mais hidrogenado.
Nesse caso, entre esses dois aqui, já que a reação acontece entre esses dois, esse hidrogênio só pode vir aqui, porque é aqui onde a mais drena, certo? Então, nós temos aqui que esse senhor aqui vai entrar aqui, vai ser aqui CH3, e o bromo não tem como ter aqui entrar aqui, certo? Então, teremos aqui CH, entra aqui o Br, e depois fechamos aqui com CH3. Então, nós temos aqui bromo propano, certo? São quatro ligações, 1, 2, 3, 4, viu só? Certo, a regra que nós aplicamos aqui é a regra de Markovnikov. Prontos. Era só isso que eles queriam saber. Regra de Markovnikov acabou. 74. As fórmulas, as substâncias de fórmula CH3, CH2, CH2 ou H. E temos essas duas substâncias. Deixa-me colocar essas duas substâncias para nós podermos discutirmos bem. Ok? Nós temos, eu tenho aqui o propanol, certo? Eu tenho aqui o propanol. CH3, CH2, depois daqui CH2. Tenho aqui o propanol e tenho aqui metoxietil, ok? Metoxietil, estamos perante que tipo de composto, o senhor vai me dizer aí nos comentários, metoxietil, que tipo de composto é. Então, eu tenho essas duas substâncias. Essa aqui é um álcool, essa aqui é um hétero, espero que você tenha deixado o seu comentário. Certo, tem diferentes, então, essas duas fórmulas têm diferentes, salientar que os álcools fazem isomeria de função com os éteres. Certo? Então, dizem aqui na alternativa A, tem diferentes fórmulas moleculares. Olha aqui, temos quantos carbonos? Eu tenho aqui que aqui tenho 3 carbonos. Quantos hidrogênios eu tenho? 3 mais 2 dá 5, mais 2 dá 7, mais 1 dá 8 e 1 oxigênio. Vamos analisar aqui deste lado aqui. Tenho 3 carbonos. Quantos hidrogênios? 3, 5, 8 e 1 oxigênio. Olha só, as fórmulas moleculares são as mesmas, porque eu já disse. Álcools e éteres fazem isomeria de função. A mesma forma que você te garante que é de um álcool, também pode ser a mesma forma para um éter, certo? O que vai diferenciar essas duas formas serão as estruturas. Acredito que até você está falando disso. Tem diferentes formas mínimas? Não. Tem diferentes composições centesimais? Essa quantidade é a mesma. Então, também não. Tem diferentes massas? Também não. Então, tem diferentes cadeias carbônicas, certo? Essa aqui é uma cadeia linear. Olha só, essa cadeia que você terá que nomear essa parte, depois nomear essa parte como se fosse ramificação, tipo metoxietil. Então, nesse caso aqui, estamos esperando uma outra cadeia. Mas, nesse caso também, as cadeias são diferentes, dá para entender, ok? Essa aqui é uma cadeia ramificada, essa aqui é uma cadeia linear. Tem diferentes cadeias. Então, saímos dessa. Então, a nossa alternativa correta é a alternativa E. Espero que você tenha percebido. Caso não, deixe nos comentários. Número 75. Na reação de esterificação, os nomes dos compostos 1, 2 e 3 são respectivamente. Esse composto aqui, pertence à função dos ácidos carboxílicos. Então, começamos a contar aqui. 1, 2. Isso aqui vai ser ácido. Ácido tem 2, não é? Então, em 2 exames, vai ser ácido etanoico, certo? Porque é um ácido carboxílico. Esse segundo composto aqui dá para entender que é um álcool. Então, nesse caso aqui vai ser o quê? 1, 2, 3. Então, começamos a contar daqui, da posição mais próxima do hidroxilo. 1, 2, 3. Então, 3 usamos próprio. Para álcool é só dizer assim, propanol, certo? Então, vamos para o composto 3. Só o composto 3 já é um éster, certo? Aqui é um éster. Então, temos que escolher a cadeia. Temos que puxar essa aqui como cadeia principal. E a outra parte vai ser o que? Ramificação. Então, aqui vai ser o que? Começamos a contar daqui. 1, 2. Então, isso aqui vai ser o que? Para estes, é etanoato. Acrescentamos aqui ato. Etanoato do que? Etanoato de propila. Então, nesse caso, etanoato de N-propila. Ou propila, tanto faz. Você vai encontrar isso logo na alternativa C, certo? Vai encontrar isso na alternativa C. Era só nomear assim. Então, analisando aqui o número 76, de acordo com o IUPAD, qual é o nome do composto de fórmula a seguir? Então, você deve ser muito esperto, vamos ler um pouquinho os nomes das cadeias principais, nesse caso, longas, hexanol, heptanol, heptanol, hexano, hexano. Então, vamos assumir que isso aqui pode ser um álcool, pode ser um alcano, mas dá para ver com o grupo hidroxilo, só pode ser um álcool. Então, eliminamos hexano, hexano, ficamos com essa de hexanol, heptanol e heptanol. Então, eliminamos E e C, as duas alternativas chumbam, porque não estão a representar um álcool. Então, estamos a dizer que a nossa cadeia pode ter 7 carbonos ou assim pode ter 6 carbonos, eu não sei. Então, vamos ver aqui. Começamos a contar da unidade mais próxima do hidroxilo nesse caso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui pode escolher essa cadeia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acho que o nome heptanol tem a razão devido a essa cadeia que tem 7. Então, a cadeia principal vai ser essa. 1, essa aqui. Vamos escolher essa, porque o V heptanol lá. Certo? Vamos escolher essa aqui, a nossa cadeia principal. Começamos a contar da unidade mais próxima do grupo hidroxilo. Vai ser aqui 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, é só nomear as primeiras ramificações, certo? Temos aqui essa ramificação aqui, é 5. Vai ser 5 o quê? 5-metil. 5-metil é a única ramificação que nós temos aqui. 5-metil-heptanol. Heptanol. Heptanol o quê? Heptanol 2, porque o glucídio está na posição 2. E isso nós encontramos em que opção? Vamos verificar juntos aqui. É 5-metil-heptanol 2. Então, isso nós encontramos no, na alternativa D. Isso está na alternativa D. Vamos aqui analisar o número 77. O álcool etílico é um líquido nas condições ambientais inflamáveis, tem um ponto de ebulição igual a 78,5 e apresenta odor característico. Qual das afirmações seguintes não é correta? Queremos a afirmação que não é correta. Dizem que o etanol, nesse caso, reage com sódio, produzindo etóxido de sódio. Ah, qual das seguintes afirmações seguintes... Qual das afirmações seguintes não é correta? Queremos aquela que não é correta. Dizem que reage com sódio produzindo etóxido de sódio. Isso é correto ou é incorreto? Ok. Se for incorreto, então fica conosco. Se for correto, não fica conosco. Então, completamente... então dizem que o etanol reage com sódio produzindo etóxido de sódio. Etanol é essa aqui. São dois carbonos e com um grupo hidroxílico. Completando a tetravalência para agir aqui com sódio. Vamos ver o que sai. Então é só pegar aqui uma reação de eliminação. O hidrogênio vai ser eliminado porque não é mais eletropositivo do que o sódio. O sódio toma o lugar de hidrogênio com classe. Acontece com alguns casais também. Se separam assim do nada. Então as reações orgânicas estão aqui a explicar que aquilo não acontece do nada. É devido a alguma coisa chamada de eletropositividade. Então elimina-se uma meia molécula de oxigênio. Meia mole, é 1 sobre 2 porque tem que sair um hidrogênio que foi eliminado, é só um hidrogênio só. Mas aqui, isso aqui como se chama? 1, 2, é tóxido de sódio, essa alternativa é verdadeira, então a alternativa A é correta, quer dizer, se é correta, então não é essa que nós não queremos, nós queremos aquela que não é correta. B, reage com ácido acético formando acetato de etilo e água. Então, dizer que o etanol reage com ácido acético formando acetato de etilo. Essa aqui é uma reação de esterificação, é só pegar etanol... Etanol, mesma substância, a reagir com o quê? Com ácido acético. Está dizendo que aqui reage com ácido acético, não é? Então, com ácido acético, não vamos reagir aqui com ácido acético. O ácido acético tem dois carbonos também, mas tem a função ácido. Então, completando isso aqui, é só eliminar o quê? Aqui sai esse hidrogênio e sai esse grupo hidroxilo, que é a tal água. Então, a água sai de verdade. Então, o nosso produto vai ser o quê? Começa pelo senhor ácido. Vamos ter aqui COO. Vamos conectar esse radical aqui. Vamos conectar esse radical aqui, certo? Nós temos que conectar bem. CH2, depois CH3, mais água. Isso aí como é que se chama? Então, nós temos aqui acetato de etila. Vamos ver, isso aí não é verdade? E água. Disseram isso, né? Disseram que reage com ácido acético formando acetato de etilo e água. Então, essa opção também é verdadeira. Lendo aqui a alternativa C, em presença de uma mistura de dicromato de potássio e ácido sulfúrico origina ácido acético. Estamos a dizer que se ele sofrer uma oxidação ácida, ele pode produzir o ácido acético. A oxidação dos álcoois geralmente origina os ácidos carboxílicos. Isso aí é verdade, no meio ácido nesse caso. Ok, analisando aqui D, pode ser obtido a partir da reação de etanol com reagente de Grignard em meio aquoso. Certo! Temos que ver bem isso aqui com reagente de Grignard em meio aquoso. E depois nós temos a alternativa E que diz assim... Todas as afirmações anteriores são corretas. Temos que avaliar a alternativa D, se isso é verdade ou mentira. Temos que fazer a reação com o reagente Grignard. Infelizmente, temos que fazer para poder avaliar se essa opção é correta ou não correta. Certo? Mas queremos a não correta. Caso essa aqui também seja correta, então todas as anteriores são corretas. Certo? Então vamos lá analisar a alternativa D. Então, lendo aqui a alternativa D... Pode ser obtido a partir da reação de etanol com reagente Grignard em meio aquoso. Bom, nesse método aqui, com reagente Grignard, geralmente se obtém álcools terciários, certo? Então, essa seria a alternativa incorreta. Não é correto afirmar que ele pode ser obtido por esse método. Esse método aqui nos ajuda a ter álcools terciários. Bom, quer ver a reação? Então,
Deixem nos comentários que eu farei um vídeo te explicando essa reação. É só deixar aí. Quero ver a reação. Penso ver a reação. Eu vou deixar aí, certo? É só para nós interagirmos, para ver se nós estamos juntos de verdade. Porque muitos só acompanham e depois vão. Não deixam nenhum comentário, não deixam nada. Agora, se você quiser ver a reação, é só deixar nos comentários que eu te mandarei diretamente para a reação. Ou vou gravar o vídeo da reação explicando isso. Muito bem. 79. A pentanona 2 é isômero do... Então, muito bem. Nós queremos fazer isomeria de pentanona 2. É importante nós sabermos que pentanona pertence à função dos, das cetonas, quer dizer, pertence à função das cetonas. E as cetonas fazem isomeria de função com os aldeídos, certo? Uma vez que é pentanona 2, estamos a dizer que ele tem 5 carbonos, certo? Muito bem. Então, já sei que cetonas fazem isomeria de função com os aldeídos. Quer dizer, a mesma forma de uma cetona pode representar um aldeído, nesse caso, partindo de 3 carbonos, porque cetonas começam de 3. Muito bem, então vamos começar a analisar. A alternativa A, dizem aí, ele pode fazer isomeria com 2-metilbutanal. 2-metilbutanal pertence à função dos aldeídos primeiro? Ah, se sim, então pode ser que sim. Muito bem, vejamos, 2-metil, há um carbono fora. Butanal, tem 4 carbonos na cadeia principal. 1 mais 4 dá 5. Então, ambos apresentam 5 carbonos. Porque pentanona, quando analisa a forma de pentanona, ele tem 5 carbonos. E esse 2-metil-butanal também tem 5 carbonos. Então, ambos são isômeros, sim. Só que fazem isomeria do que? Isomeria de função, certo? É só saber disso só. Agora, representando as estruturas, estou fazendo o seguinte aqui. 1, 2, 3, 4, 5. É pentanona, né? É pentanona o quê? É pentanona 2. Na posição 2, só colocar aqui o carbonilo e completar a tetravalência dos outros macaquinhos. Aqui faltam 3, aqui está completo. Aqui faltam 2, aqui faltam 2 e aqui faltam 3. Depois vamos contar juntos. Vamos representar aqui o 2-metilbutanal. É só organizar 4 carbonos primeiro. 1, 2, 3, 4. Disseram 2-metilbutanal. Para ser 2-metilbutanal, já combinamos que aldeído, o carbonilo está na extremidade. É só pôr aqui o carbonilo, certo? Na extremidade primeiro. E vamos completar a tetravalência. Mas disseram que é 1, 2. Então, 2-metil. Pôr aqui o senhor metil. Vamos completar a tetravalência. Aqui já está completo. Aqui falta 1. Aqui tinha 3. Aqui faltam 2. E aqui faltam 3. É só contarmos quantidades de átomos de carbono. Já sabemos que são 5, 5 para os dois. Deixa eu apagar isso, senão vai te atrapalhar. Sabemos que são 5, 5 para os dois. Agora vamos ver se os hidrogênios batem. 3, 5, 7, 10. Contando aqui nos outros. 1, 2, 5, 7, 10. Então, ambos têm a mesma quantidade. Um oxigênio. Então, são isômeros de função de verdade, certo? Passamos para o número 80, que é a última questão desse exame. Estamos de parabéns, já resolvemos todo o exame, certo? Os gelsinos são hidrocarbonetos. Alternativa A, alifáticos saturados. Saturados está errado, eles são insaturados, certo? Alifáticos quer dizer cadeia aberta, tem cadeia aberta. Então, isso está errado por causa de saturados. B, alicíclicos saturados. Alicíclico, esse termo aí, está esquisito. Ou é acíclico ou alicíclico, nunca ouvi, certo? Então, isso aí que meteram água também na palavra saturados, de novo. Então, todos que meteram saturados estão errados. Nesse caso, A e B estão errados. Lendo C, alifáticos insaturados com dupla ligação. Alicinos têm tripla ligação, logo, essa aqui também está errada. Vamos ler aqui D, ok? Alicíclicos insaturados com tripla ligação. Atenção, a palavra alicíclica parece estranha. Vamos ler E. Alifáticos insaturados com tripla ligação. Sim, alifáticos quer dizer que tem cadeia aberta, tem tripla ligação, tem saturação. Isso está tudo bem. Então, a alternativa certa para o número 80 é a alternativa E. Gostou dessa resolução? Não se esqueça de deixar seu like, seu comentário e partilhar para os demais. Até a próxima. Eu espero que essa resolução te ajude mesmo a admitir. Fique bem, bons estudos!